João Dória Júnior, como é que você está vendo esse grande evento que o Norberto está promovendo? Olha, primeiro reúne dois grandes líderes, o Norberto Busto, que é um dedicado editor, trabalhador, competente, sério, acredita no seu negócio, é um entusiasta, por isso é que faz as coisas bem feitas, e o Gandini da mesma forma. Tem o DNA do pai, que também é um homem brilhante, que iniciou o projeto Kia, que ele conduz com enorme brilho, com muita dedicação, fez essa marca uma marca de grande sucesso no Brasil, tem um êxito extraordinário, e portanto nada mais merecido ao Gandini do que ocupar a capa de Go Air Business. Bom, João, você tem diversos produtos, todos eles de grande sucesso, é o Family Work, é o Lead, que você faz em diversos países, muitas vezes aqui no Brasil também, e agora você tem a Casa Cor. Como é que estão os projetos da Casa Cor que você lança e tem mais metragens que eu estou sabendo? Verdade. Bom, Fernando, você vai estar lá conosco. No dia 23 a gente faz uma prévia para a imprensa do Brasil e do exterior. Tem 488 jornalistas já confirmados. Você vai estar lá também para apresentar a maior Casa Cor da história. Será o segundo maior evento nesta categoria do mundo, superando de Nova York, só perdendo para a Feira de Milão. E com 124 ambientes, 172 arquitetos, 44 mil metros quadrados de área montada no Jockey Club de São Paulo, operando para o público de 26 de maio até 14 de julho. Um evento imperdível, vamos ter Casa Cor, Casa Kids e Casa Hotel simultaneamente. Maravilha, e você é um grande articulador de tudo isso, desse tema tão positivo que é a questão do design. Vamos falar de uma cidade linda, maravilhosa, que nós gostamos muito, que é Campos do Jordão, que talvez seja a cidade mais linda do mundo, porque o mais linda do mundo é aquele que está no nosso coração. Como é que estão os preparativos para Campos do Jordão? Fernando, esse é outro evento importante, você já esteve lá conosco. Vamos inaugurar Campos do Jordão no dia 10 de junho. Também vai ser o maior evento que nós já realizamos lá em 13 anos, com o Campos do Jordão Market Plaza e o Boulevard Market Plaza. Ambos operando em dois locais distintos em Campos do Jordão, com grandes novidades, uma valorização da gastronomia e com muitas atrações. Eu espero que você também esteja lá, levando aos seus telespectadores o melhor da imagem de Campos do Jordão. João, muito obrigado. Prazer, você já é quase sócio aqui do nosso programa. Obrigado, Fernando. Obrigado, viu? Vamos nos ver várias vezes. Isso, vamos lá.